seu Cipó vai lá agora, ó. Eu vou tirar foto do tambor daí, tá? Ele tem água aí. Esse cara daquele lá dentro, pega. Ele vai tirar foto dali, seu Cipó. Não empurra não. Empurra pra dentro, Júnior. Empurra pra dentro. Tenta puxar, Júnior. Ah, não vai nem sair, ó. Empurra logo pra dentro. Empurra pra dentro. Empurra logo pra dentro. Deixa do jeito que tá mesmo. Sai daí, sai daí. Espera aí, Celina, pra mim coisar aí. Sai daí. Agora, a Olha, André, tá fazendo escorregar. manda ele sair dali. Eita. Ah, vai, tola. Derrubou a planta aí, Celina. Eu acho que a gente vai ficar desse jeito aí.